nos ater a seis. Ok. Senhor presidente, eu quero primeiro aqui dar conhecimento aos meus pares e aos ouvintes da Rádio TV Câmara da missão oficial que, representando a Câmara dos Deputados, enfim, estive na cidade de Frankfurt, na feira do livro na Alemanha. A feira foi exatamente no período de 8 a 13 de outubro. E eu quero dizer, senhor presidente, que neste ano o Brasil, pela segunda vez, né, foi o país homenageado pelo evento, que é considerado, sem dúvida nenhuma, a maior vitrine do mundo editorial. Foram mais de 70 representantes de arte literária do Brasil e mais de 100 editoras que colocaram seus livros e projetos editoriais para o mundo. Solenidade de abertura contou com a presença do vice-presidente Michel Temer, representando a presidenta Dilma, contou também, claro, com a presença da ministra Marta Suplicy, diversas autoridades. Na terça-feira, acompanhei a ministra Marta Suplicy e Karine Panças, que é a presidente da Câmara Brasileira do Livro, que foi a instituição, né, que coordenou, enfim, lá a participação do Brasil. Acompanhei, portanto, a ministra na visita ao Pavilhão do Brasil, que, por sinal, estava, né, muito bonito. Quero dizer que a viagem, senhor presidente, foi muito proveitosa, participei de vários debates e oficinas. Foi muito gratificante ver a presença lá de diversos autores aqui do nosso país. Quero dizer ainda que na sexta-feira, no dia 11, participei na condição de coordenadora da Frente Parlamentar em Defesa do Livro e da Leitura aqui no Congresso Nacional, de uma mesa de debates sobre as políticas do livro e da leitura no Brasil. Tive a honra de dividir essa mesa de debate com o poeta Afonso Romano, com o professor José Castilho, que vem a ser exatamente o secretário executivo do Plano Nacional do Livro e da Leitura. E naquela oportunidade, senhor presidente, destaquei lá que, para nós aqui no Brasil, o debate acerca do livro e da leitura tem como foco exatamente a institucionalização do Plano Nacional do Livro e da Leitura. Para tanto, é fundamental a gente avançar aqui na aprovação de uma legislação que assegura a Política Nacional do Livro, financiamento através de um fundo setorial e do Instituto Nacional do Livro e da Leitura. Claro que o desafio não é simples, mas estamos convencidos de que o caminho para tornar nosso Brasil um país de leitores passa exatamente por aí. E na condição de coordenadora da Frente Parlamentar em Defesa do Livro e da Leitura, quero aqui mais uma vez reafirmar nosso compromisso para que nós possamos, até 2014, ainda no primeiro mandato da presidenta Dilma, a gente possa avançar nessa direção, deputada Nilda, aprovando o projeto de lei que institucionalize a Política Nacional do Livro e da Leitura, aprovar também o financiamento, porque não adianta ter só boa ideia e não ter financiamento. Então, criando o Fundo Setorial do Livro e da Leitura, bem como também a criação do Instituto Nacional do Livro e da Leitura. É importante a gente compreender o quanto é fundamental o país olhar para essa agenda do Livro e da Leitura. Uma agenda que tem uma integração muito forte com a educação. Não é à toa que as escolas que têm apresentado os melhores IDEBs no Brasil são exatamente as escolas onde estão sendo desenvolvidas essas práticas do livro e da leitura. Então, quero dizer que foi uma viagem realmente muito proveitosa e eu me sinto muito honrada de lá estar representando a Câmara dos Deputados, representando a Comissão de Educação, a Comissão de Cultura, na condição, repito, de coordenadora da Frente Parlamentar do Livro e da Leitura. Quero ainda aqui, senhor presidente, também aqui a minha palavra de solidariedade aos bancários de todo o Brasil, né? Bancários que mais uma vez dão uma lição de luta, dão uma lição de cidadania. As negociações, enfim, avançaram, tanto é que as instituições privadas já estão retornando ao trabalho. A Banco do Brasil, Caixa Econômica e outros, em vários estados também já retornaram, outros não. Lá no meu estado, deputado Bezoinho, o sindicato vai ter uma assembleia daqui a pouco, mas as informações que nós temos apontam que
a tendência é que volte ao trabalho nessa terça-feira. E eu quero aqui, mais uma vez, né, me somar ao deputado Bezzolini e toda a bancada do PT, que ao longo desse período, né, enfim, expressou toda a solidariedade ao movimento, que nós temos que ressaltar a legitimidade desse movimento, que, mais uma vez, se faz necessário para que os bancários consigam alcançar as suas reivindicações. O diálogo, sem dúvida nenhuma, está sendo fundamental para que ambas as partes cheguem a um denominador comum e a paralisação termine. O fato é que, com o diálogo, ganham os bancários, ganha a rede bancária pública e privada e ganha o país e a população que depende dos serviços prestados. Espero que ganhem principalmente os bancários, porque os banqueiros já ganham demais e têm lucro demais. Por fim, senhor presidente, quero ainda aqui também dizer da nossa alegria com a pesquisa Datafolha divulgada nesse final de semana, que mais uma vez mostra o favoritismo da presidenta Dilma. É claro que nós temos uma longa estrada pela frente, mas o resultado dessa pesquisa, deputado Amorim, demonstra que nós estamos no caminho certo. A credibilidade que o governo do PT da população nesses últimos 10 anos, e mais uma vez confirma que a população brasileira quer dar continuidade desse projeto de nação, né, que o nosso partido vem liderando. E convidar a Vossa Excelência para agora, lá no Museu da República, presidenta Dilma, ministra Maria do Rosário, vai fazer a solenidade de assinatura dos convênios para centenas de municípios por esse Brasil afora que foram contemplados com o chamado programa Equipagem do Conselho Tutelar. Quero dizer da minha alegria, porque o Rio Grande do Norte é um dos estados melhor contemplados através de emendas que o nosso mandato apresentou. São mais de 95 municípios já contemplados lá no Rio Grande do Norte. E nós já estamos colocando 9 emendas para fazer com que esse programa de equipagem dos conselhos tutelares cheguem a todos os municípios do Rio Grande do Norte.